Vamos confirmar as escalações dos dois times para você ligado no PFC em todo o Brasil, começando com a escalação do Grêmio. O Grêmio Porto Alegrense do técnico Paulo Autuori. Vitor o goleiro, Diego tem a 2, Rafael Marques 3, Rever 5, Bruno Colasso 6, no meio Adilson 11, Fábio Ruckenbach 4, Souza 8, Thiago 10, no ataque Herrera 17, Jonas 9. Paulo Autuori é o técnico. No banco, as opções são o goleiro Marcelo Groi com a 12 e ainda Simon e Léo para a defesa, Túlio para o meio, Robertson, Renato e Ricardo. É um banco bastante jovem aí do técnico Paulo Autuori, com exceção, é claro, do Túlio, que é o mais experiente. O Fluminense do técnico Cuca, tentando a primeira vitória fora de casa no Brasileirão. O goleiro é Rafael, 2, Rui, 3, Gum, 4, Luiz Alberto, 6, Paulo César. Meio campo 5, Diogo, o equatoriano Rúcia tem a 8, Eki Gonzalez tem a 7, Ponca tem a 11. O ataque é Deilson 10, Chiesa 9. No banco, as opções do Cuca para esta tarde aqui no Olímpico. Goleiro Fernando Henrique, Cássio, Mariano, Fábio Neves, Marquinho, Maurício e o atacante Rony. O trio de arbitragem vai ser liderado pelo árbitro capixaba lá do Espírito Santo, Wallace Nascimento Valente. E ele terá um assistente de Santa Catarina, o Carlos Berkenbrock, e outro do Espírito Santo, José Maciel Linhares. Todo mundo escalado. Em seguidinha, a bola rolando para Fluminense e Grêmio. Você ligado no PFC em todo o Brasil, acompanhando as emoções do Campeonato Brasileiro. Manhago, diga lá, Fernando. Do lado do Fluminense aqui, os jogadores, 10 jogadores ali, 9 jogadores, com exceção do goleiro Rafael, estão concentrados mais ou menos na intermediária. E o Rui, né, recebendo aí os abraços de quase todos os jogadores do Grêmio. Aqui do lado de fora, o técnico Cuca está falando, vamos ouvi-lo. Tenho fé que hoje a gente vai começar a nossa arrancada. O time está bem trabalhado e vai fazer um grande jogo. Por que que você tem essa fé hoje, Cuca, justamente diante de um adversário difícil, principalmente aqui no Olímpico? O pessoal está bem trabalhado. Eu acho que eles estão no limite dele, de concentração, da parte tática também. O time vai ter postura de atacar também. Obrigado. Aí o técnico Cuca, técnico do Fluminense. As imagens aí do Rui reencontrando os seus companheiros, passando com o Túlio. O Rui que acabou deixando o Grêmio aí há pouco tempo, começou a temporada fazendo gols, tinha moral com o torcedor, mas a partir da chegada do Paulo Autuori acabou não se acertando, perdendo espaço, perdendo a titularidade, acabou indo embora para o Fluminense. É, exatamente, agora vamos respeitar aí um minuto de silêncio, né, em casa próxima aí. A Vera Porto, a funcionária do Grêmio, tinha 42 anos de clube, dona Verinha, e acabou falecendo nesta semana. Apita o Wallace Nascimento. Sai o Grêmio, começa mais um jogão do Campeonato Brasileiro no PFC. Diego vai tocando no meio com o Fábio Ruckenbach. Rafael Marques bateu para frente. Adilson desviou de cabeça para Herrera. Marcação mais forte ali do Paulo César. Último toque do Herrera. Lateral para o Fluminense. Primeiros movimentos no Estádio Olímpico em Porto Alegre. 0 Grêmio, 0 Fluminense. Adilson se antecipou, Rui. Sobra do Bruno Colasso. Tocando atrás ali com o Hever. Tocando para o goleiro Vitor. O Grêmio sétimo colocado com 36 pontos. 10 vitórias em 24 jogos. Marcou 43 gols e sofreu 28. Tem um dos melhores ataques do Brasileirão. Paulo César. Tava lá o toque para o Chiesa. Veio o Rafael Marques, também o Diego. E a bola recuada agora para o Vitor, que se esforça e evita a saída pela linha de fundo. Lançamento na direção do Jonas, fez o quarto, Luiz Alberto, bola fora, lateral para o Grêmio. Fluminense, 20º colocado, apenas 18 pontos, 3 vitórias em 24 jogos.
Fluminense só ganhou do São Paulo na primeira rodada, depois ganhou do Botafogo e do Sport ainda no primeiro turno. Marcou 22 gols e sofreu 36 o tricolor carioca. Olha o Luiz Alberto se atrapalhando ali com o gol. Um bateu no outro, linha de fundo, primeiro escanteio do jogo para o Grêmio. Da Ponte Preta. Tiago, cobrança do escanteio. Fez o levantamento. Vira parcialmente a defesa do Fluminense. Sobra do Diego. Jonas com Fábio Rockenbach. Chute por baixo. Domina a defesa do Flu. Tiago recua. Bruno Polasso. Indo para o Souza. Agora ali na marcação do Souza, o Diogo, bola recuada para o Rockenbach, dali para o Bruno Colasso. Checo. Falta em cima dele, falta do Chiesa. Marcou o Wallace Nascimento. Falta a favor do Grêmio. Manhaco, o Cuca estava com dúvida na escalação da equipe, porque ele poderia montar o time num 3-6-1. Mas como ele acabou perdendo o Fábio Santos aí no treino de ontem, inclusive ele já retornou, né, e aí ele está também promovendo hoje a estreia do equatoriano Rúcia, né, que veio da LDU. É campeão da Libertadores no ano passado, o Rúcia. Checo, bela jogada individual, passou pela marcação, tentou o toque para o Herrera, bola muito forte, Luiz Alberto protege para Rafael, saiu do gol para defender. Jogando aqui no Olímpico, neste Brasileirão, o Grêmio já disputou 12 jogos, venceu 9, empatou 3, tem a melhor campanha em casa entre os 20 clubes da primeira divisão. Empatou com o Santos, com o Goiás e com o Vitória da Bahia. Fábio Rockenbach avançando bastante, abrindo na direita para o Jonas. Paulo César na marcação, toque no meio, Rockenbach demorou demais, tocou para o Jonas, está impedido. Marca o assistente José Ricardo Linhares, posição irregular do Jonas. Lance parado, posse de bola para o Fluminense. Nenhuma dúvida na repetição do lance há pouco. O impedimento do Jonas. Levantou a bola para o ataque. O Diego Souza tentou a sobra do Paulo César. Lançamento na direção do Rui. Chegando o Bruno Colasso, o Rui chega primeiro. Fazendo o recuo agora. Eki Gonzalez. Bastante a jogada, Dilson na marcação, Gonzalez consegue ficar com ela, tentativa de lançamento, boa bola para o Chiesa, Vitor sai na proteção e ela se perde pela linha do fundo, tiro de meta para o Grêmio cobrar. O Fluminense fora de casa tem então uma das piores campanhas, assim como o Sport ainda não conseguiu vencer fora. O Grêmio até a última rodada contra o Náutico também não havia vencido fora. O Fluminense ainda não venceu, 3 empates e 7 derrotas em 10 jogos fora do Rio de Janeiro neste campeonato brasileiro. Agora tocou para Fábio Rockenbach, dali para Diego. Souza se projeta lá na frente, vai chegando a Wilson na marcação, Diego consegue o toque para o Jonas. Paulo César. Marco Wallace Nascimento, a falta em cima do goleador do Brasileirão. Olha só a competição. Chegou atrasado, Batista. Atrasado, muito atrasado. Falta para cartão. Melhor, né, Gustavo? Eu sou junto da bola, mas junto na perna do jogador do Grêmio. Já falta para cartão. Fiz agora o Jonas, que é um dos artilheiros do Brasileirão, ao lado de Adriano e Roger, com todos eles. Olha a bola na área. Tentativa do Weber. Defende o Rafael. Devolve o Rafael outra vez. O Grêmio continua em cima. Certo para Bruno Colasso. Rockenbach. Começar tudo outra vez lá com o Adilson. Teve a primeira chance o Grêmio na bola parada. Souza. Diego. Lançamento para o Herrera. Marca mais.
mais uma vez o assistente José Ricardo Melo, exposição irregular do ataque do Grêmio. O argentino Herrera, você está vendo aí, ó. Corpo projetado à frente, impedimento mais uma vez muito bem marcado. Chegando a 7 minutos do primeiro tempo do Olímpico. Esse lance aí perdido pelo Grêmio. Deu com a perna o goleiro Rafael. Salgado bateu lá para frente. Adilson de cabeça, Diogo, outro que passou pelo Grêmio aqui no início da temporada. Era uma falta do Rui em cima do Bruno Colasso. Matou o Arthur do Espírito Santo, olha só como o Rui foi só no corpo do Bruno Colasso e a falta foi bem marcada. Heber faz a cobrança de falta lá do outro lado para Thiago. Está substituindo o Mário Fernandes, só que saiu com bola e tudo. Lateral de graça para o Fluminense. BFC 100% Futebol. Fluminense tocando bola no seu campo de defesa. O Ruth lançando para Rui. Para a conta. Bom toque com Chiesa. Uma boa participação na Copa do Brasil pelo americano de Campos. Falhou o Rockenbach. Conta, invadiu a área, bateu no cantinho. Vitor faz a defesa. Falha do Rockenbach. Arbitragem não deu falta. Conta pegou, invadiu a área. E o Vitor salvou o Grêmio pela primeira vez no jogo. Em escanteio, o Fluminense vai chegando para a cobrança. Conca. Vem bola na área do Grêmio. Tratamento feito. Jonas ajudando a defesa, fez o corte. A sequência foi aberto para o Rutia, que acaba errando o passe. Tocando pela linha lateral de graça para o Grêmio. Com 9 minutos, Batista, tivemos chance aí dos dois lados. É verdade, Maiavi. Falou no início do jogo, projetou um Fluminense também cortado para atacar. Agora foi o primeiro ataque do Fluminense. Um jogador para fazer esse tipo de jogo também jogando fora, principalmente, ele precisa ter confiança. Vamos ver se o Fluminense adquire essa confiança com o andar do jogo. Chegando agora com o Conca, tentando o toque lá para dentro da área. Adeilson na disputa, tirou o Hever, vem o Rui, toca de cabeça para o meio da área. Adeilson tira parcialmente, Bruno Colasso manda para o ataque. O Gilberto agora ganhou do Jonas. O Rutia faz o giro para cima do Tcheco. Tabela com o Rui. O Rutia. Cortou Fábio Rockenbach. Tcheco. Traz agora do Rutia. Justamente para parar o jogo ali. Falta marcada pelo Wallace Nascimento. O Souza cobrou rapidinho para o Diego, que tem muito espaço lá na direita. Chega o Diego. Adeilson voltando para ajudar na defesa, deu bobeira a defesa do Fluminense, que deixou o Diego livre. Tem uma ótima chance o Grêmio agora na bola parada, você revendo o lance da falta de Adeilson sobre o Diego. O torcedor do Grêmio sente um bom momento e mais uma chance na bola parada que Souza vai cobrar. Autorizar o Wallace Nascimento. Falta para o Grêmio. Souza na cobrança. Aí foi ele. Bola direto. Gol! Do Grêmio. Souza cobrando falta. Bola parada é sempre um perigo, ele cobrou direto, muita gente na frente. E parece que teve o jogador do Fluminense tocando contra o próprio gol. Mas o árbitro deve mesmo confirmar Souza, olha só o desvio no primeiro pau ali. O Grêmio larga na frente do Fluminense, 1 para o Grêmio, 0 para o Fluminense. Batista, o Adeilson tocou contra. Oi, foi gol contra.
jogados. Vamos ver o que, que o árbitro vai dar depois na suma. Acredito que deve priorizar aí, né? Privilegiar o atacante. 1-0, Grêmio, Batista. Pois é, me parece, Gustavo, se não estou enganado, que foi do mesmo jogador que fez a falta. O número 10 do Fluminense. Foi tentar tirar a bola. O Adeilson, isso aí. Já fez a infantilidade e cometeu a falta daquele lado lá. Jogador de meio, quando não é habituado a marcar, vai para a bola, ele joga na defesa, já fez uma falta infantil. E agora, cabeça ou contra. E aí é isso que abala também a confiança do time. A gente vê que o Fluminense justamente está nessa situação por esse motivo, por essa situação, pequenos detalhes que depois no final, no início do jogo já complica. Jonas para cima da marcação, invadiu a área, chutou a bola desviada aí nas mãos de Rafael. O Zé Alberto ficou dando bronca ali na marcação do Fluminense, que deu espaço. Um para o Grêmio, zero para o Fluminense. Campeonato Brasileiro no Olímpico em Porto Alegre. Passamos de 13 minutos. Henrique Gonzalez. Boa bola para o Adeilson. Chega pela esquerda, falta do Diego. Deu vantagem o árbitro. Henrique Gonzalez. Falta agora do Fábio Rockerman. Uma atrás da outra. Na segunda, o Wallace Nascimento Valente do Espírito Santo marcou. Primeiro o Adeilson. Essa disputa com o Diego. O Fluminense levou vantagem. E aí o Rockerman não perdeu a segunda viagem em cima do Henrique Gonzalez. Agora é o Fluminense que tem na bola parada a chance de levar perigo ao gol de Vitor. Paulo César. Levantamento na área. Vitor tira de soco. A bola vai cair para o Souza. Tocou para Bruno Colasso. Conca na marcação. O Colasso tentou bater para frente. Botou o Herrera para correr lá. Rui chega primeiro. Tá certinho para o Conca. Gol. Diogo. Jogador do Figueirense, começou a temporada 2009 aqui mesmo no Estádio Olímpico. Acabou não apresentando um bom futebol, foi dispensado. Pararam lá no Fluminense. Fábio Rockerman para Bruno Colasso. Lançamento na frente para o Herrera. Falta do Gum. Houve um empurrão ali do Gum em cima do Herrera. Marca o árbitro. Um para o Grêmio, zero para o Fluminense. Um para o São Paulo, zero para o Santo André. 0-0 Avaí e Barueri. São os três jogos que começaram às 4 da tarde nesta 25ª rodada do Brasileirão. Souza cobrando a falta. Ficando lá atrás para Rafael Marques. Diego. À frente com Adilson. Passa o Tcheco. Adilson toca atrás para Diego. Atrás para Bruno Colasso. Vento para o Souza, vem o Rúdia. Fica também o Rui, marcação forte do Fluminense. O Souza ainda foi ganhar a jogada do Rui. Recuando para Hever, de Hever para Rafael Marques. Diego. Lançamento para o Jonas. Seu filho ali, o Jonas evitou a saída. Ainda ele, Paulo César na marcação. O Jonas conseguiu o cruzamento. O Souza de cabeça deu pênalti. Deu pênalti em cima do Herrera. Gum leva cartão amarelo. Fora do lance da bola. O Wallace Nascimento marcou no chão de Gum em cima do Herrera. Você vai ver o lance de novo. No centro da área ali, Batista. Um puxão de Gum sobre Herrera. Foi marcado pelo arco, pênalti para o Grêmio, Batista. Pois é, quando a coisa está ruim, parece que não pode piorar. Mas...
mas pode piorar, como aconteceu agora com o Fluminense, né? Porque não é a segunda falta infantil que ele comete, e essa dentro da área. Um pouco antes ele já tinha feito a falta do Herrera aqui no meio-campo. Quando o jogador do Grêmio lançou a bola pro Herrera, já se viu que ela ia morrer nas costas do zagueiro, mais do goleiro até do que dos dois jogadores. Ele empurrou o jogador do Grêmio com o braço, fez a falta no meio-campo. E agora, na movimentação do jogador do Grêmio, ele se assustou com a sombra do jogador, com a movimentação, e fez o pênalti. É por isso que a gente está vendo por que o Fluminense está nessa situação. Os jogadores não têm confiança, e também a qualidade técnica é muito importante. O Fluminense não tem movimentação natural, faz as coisas, parece que sem confiança. Pênalti que Jonas vai para a cobrança, autoriza o árbitro. Partiu Jonas, pé para a direita na bola, defendeu, mas vai mandar voltar. O goleiro Rafael se adiantou e o assistente José Ricardo Linhares está mandando voltar a cobrança. Que fase do Fluminense, Batista. O que eu falei agora, Gustavo, parece que as coisas já estão ruins, não tem mais para onde descer, as coisas pioram mais ainda. Olha, Batista. Só. Oi, Fernando. Não, vou registrar aqui a indignação do técnico Paulo Autuori. Eu acho, pela reação dele, não era o Jonas para cobrar o pênalti, sim o Tcheco. É, acabou de ser sacado do pênalti. Acontece que o Jonas quer a artilharia do campeonato, né? Se fizesse o gol e validasse, ele se isolaria como artilheiro à frente do Roger e do Adriano. Se adiantou muito mesmo o goleiro, Batista. É, exato. É que tem bandeirinha que não marca, né? Pois é, e esse passo para frente, eu já acho uma covardia, esse negócio da paradinha. É, né? É verdade. E o goleiro lá parado também embaixo dos paus, eu acho que os dois jogadores deveriam ter as mesmas condições, claro, não chegar na pequena área, né? Mas um passo para frente, isso aí não deveria ser condenado, mas a regra diz isso. E realmente o goleiro do Fluminense adiantou. Agora vai o Tcheco para a cobrança. Aí o goleiro Rafael contra Tcheco. Autoriza o árbitro. Agora sim, Tcheco, perna direita do bola na bola no Tcheco. Deu a paradinha, colocou no cantinho, gol! Gol do Grêmio! Tcheco cobrando o pênalti. Deu a paradinha, complicou a vida do goleiro, meteu no cantinho. Amplia o Grêmio. 19 do primeiro tempo, 2 a 0 aqui no Olímpico. Batista. E adiantou de novo, né, Gustavo? Se pegasse, tinha que voltar novamente. Eu acho que essa regra, não concordo com ela, mas ela existe e o goleiro não pode se mexer. E o Tcheco agora bateu muito bem e com a paradinha. A paradinha é um crime realmente com os goleiros, né, mas... Não, e além da paradinha, né, o goleiro ainda não pode se mexer, ele está parado, pode começar para o lado, um passo na frente, isso deveria ser permitido, né? É uma covardia com o goleiro. Mas é a regra e o Fluminense vai permanecendo na lanterna, tomando 2 a 0 aí, vamos chegando a 20 do primeiro tempo. Exatamente, você falou, né, Gustavo? É a regra. Iago, foi o quarto gol do Tcheco no Campeonato Brasileiro. E só para falar ainda sobre a questão do batedor do Grêmio, né? Antes do Jonas cobrar o pênalti, o Souza veio até aqui à beira do campo conversar com o técnico Paulo Autuori. O técnico Paulo Autuori já estava muito irritado que eles trocaram o cobrador. Para registrar também cartão amarelo para o Bruno. Olha o Fluminense chegando, tentativa do Chiesa, a sobra do Conca na entrada da área, abertura errada para o gol. O Bruno levou o cartão amarelo, realmente foi ele que cometeu o pênalti ali. Portanto, foi o único cartão apresentado ali pelo Wallace Nascimento, falante do Espírito Santo. E os jogadores do Fluminense reclamaram muito lá com o assistente José Ricardo Linhares, mas acabaram não levando o cartão. Eike Gonzalez tocando para Diogo, 2 a 0 Grêmio. Conca deu para o Weber, a sobra do Souza. Acaba ali a distância pelo Rúdia. Souza vai levando. Nem pênalti, nem adiantou. Nem pênalti, nem adiantou. Eu não, é eu,
qualquer resultado que dê lá, o Grêmio perde essa posição, vai ficando para sexto. Jonas, boa tabela com o Fábio Hockenbach. Vem também o Herrera. Recuperação. Acaba sendo do Eki Gonzalez. Ali a abertura na direita para o Rui. O Avaí, neste momento, com a vitória, vai chegando aos mesmos 37 pontos do Corinthians. PFC, 100% futebol. Agora marcada uma saída de bola a favor do Fluminense. Rui. Ieza está pedindo, o Rui demora bastante para a cobrança. Tenta agora lá para o Adeilson. O Hever entrou rasgando. Passou por ele e ficou lá para o Vitor. Na próxima rodada, o Grêmio vai jogar em Goiânia contra o Goiás. Domingo que vem, 4 da tarde. Fluminense tem Copa Sul-Americana, tem a segunda fase, vai enfrentar o Aliança Atlético do Peru. E pelo brasileiro, no próximo final de semana, recebe o Avaí do Maracanã. Segundo pela direita. Cruzamento para o Souza! Gol! Do Grêmio! Souza, número 8! De Tcheco para Souza. Uma tabelinha afinada dos meias tricolores. A bola foi entrando de mansinho no gol de Rafael. E o Grêmio já faz 3-0 para cima do Fluminense. Batista. É, e o Grêmio joga bem. Toca passe e aproveita todos os defeitos e a falta de qualidade do time do Fluminense, né? Porque parece um treino. Cada ataque do Grêmio é um gol. Fluminense muito sem confiança, falta de qualidade técnica. E o projeto do Cuca de repente ter um time também atacando depende também da qualidade dessa equipe, né? E o Fluminense não parece, ou não tem, não parece não, não tem qualidade técnica de repente para reverter esse resultado. Ele encaminha, já encaminhou a vitória e os 3 pontos. Pode ter sido aí dependendo da arbitragem, né, Fernando? E o segundo gol do Souza no jogo. E o Fluminense agora, com Adeilson. Chiesa está abrindo na direita. Adeilson joga longe. PFC, 100% futebol. Neste momento o Grêmio está chegando a 46 gols no Campeonato Brasileiro. Melhor ataque é do Internacional com 47. O Grêmio vai ficando com o segundo melhor ataque ao lado do Barueri. Os dois com 46. E uma falta o Grêmio na sua defesa agora. Rafael Marques, Fábio Hockenbach. Jogando aqui na esquerda, a bola até Bruno Colasso. Souza contra Diogo. Souza tenta uma, tenta a segunda. A bola bate no Diogo, lateral para o Grêmio. Bruno Colasso para o Adeilson. Fábio Hockenbach. Ali para Diego. Lançamento para o Adeilson. Passou por ele. É tranquila para o Paulo César. Adeilson tentando. Checo na frente. Boa recuada para o Diego. Adeilson. Ótimo lance para o Tcheco. Chega bem pela direita. Invadiu a área. Tocou para trás. Para o Jonas. Tira de qualquer maneira do Paulo César. Vem o Grêmio de novo. Souza. Bruno Colasso. Rui chegou firme na marcação. Bateu ainda no Colasso. O lateral favorece ao Fluminense. Vamos a 26 minutos. 3-0 Grêmio. É, eu estava olhando o time do Fluminense, sabe, pelos 2 minutos iniciais, eu achei que a única forma, eu achei que o Fluminense até poderia complicar o Grêmio, porque ele saiu marcando pressão na saída de bola do Grêmio da defesa. Era a única maneira do Fluminense, de repente, complicar o time do Grêmio e fazer frente. Era no preparo físico. Você marcando lá na frente, ó, justamente, e dificultando a saída de bola. Mas o Fluminense recua
e deixa o Grêmio tocar a bola. E aí na marcação e na cobertura aqui atrás na defesa, o Fluminense falha muito. Souza, lançamento muito forte, linha de fundo. PFC, 100% futebol. Chega o Fluminense, Chiesa. Dali para o Souza, no mano a mano contra o Rui. Souza contra Rui, chegando perto da área, invadiu a área o Souza, recuou para Rockenbach, bateu no canto para a defesa de Rafael. Souza demorou muito ali, né, Batista, para ir para cima do Rui, preferiu deixar e não concluiu. É, mas ele foi, o Rui foi esperto, ele foi dando o campo para ele, sabia que não podia dar o bote para não levar o drible. Foi deixando que o Souza se decidisse e levasse a bola para o fundo. Aí no final não teve ângulo para bater. São 9 finalizações do Grêmio, apenas 2 do Fluminense. Está 3-0 para o Grêmio com 28 minutos. Do primeiro tempo aqui no Olímpico em Porto Alegre. Roger. O zagueirão do Grêmio, Bruno Colasso. Weber outra vez. Boa drible para cima do Diogo. Deixou para o Bruno Colasso. O toque para o Herrera. Ruim na recuperação. Saiu errado o goleiro Rafael. Lançamento para o Adeilson, vem Rafael Marques, vem Diego na marcação, ainda Adeilson, conseguiu o cruzamento, Fábio Rockenbach faz o corte, Adilson na sequência manda para o ataque, primeira, ele contra Gon, recebe um patado para o Adilson, sim, sai da falta, consegue se levantar e tocar de lado, boa jogada de Adilson agora, e o Bruno Colasso recua para o Victor. Mais uma jogada agora com o Tcheco. Lançamento por elevação para Thiago Souza no meio do caminho. Souza acabou se atrapalhando. Agora fica com o equatoriano Rúdia. Jonas na marcação e a falta em cima do Rúdia. Henrique Gonzalez para Diogo. Tocando para Rui. Aqui no meio ali com o Conca, recebe de volta o Rui. Frente, Chiesa tentou a jogada, Diego afasta o perigo. Agora toca na frente com o Jonas. O primeiro dele, Luiz Alberto, voltando para Rafael. Está jogando com Paulo César, Paulo César para Adeilson. Tem espaço na esquerda para Adeilson. Aqui no meio com o Rúdia. Equipe Gonzalez, o Rúdia. E a bola até com para o Grêmio, 0 para o Fluminense. Diogo, Rui. O Fluminense trocando passes, o Grêmio todo recuado. Conca, Henrique Gonzalez. Tcheco na marcação, roubado do Tcheco. Lançamento agora para o Jonas. Vai saindo do gol Rafael. Jonas vai chegar primeiro. Tá sem goleiro Fluminense. Ainda o Jonas adiantou demais. Acabou perdendo para o goleiro do Fluminense. Conca.
ansioso para fazer esse gol, para subir a artilharia. Essa é uma bola para cruzar dentro da área. Dois jogadores do Grêmio estavam entrando lá, o Souza e o Tcheco, se não me parecia. Não era o Souza e o Herrera. Olha o Fluminense, Rui. Weber saiu na marcação, ele proferiu a abertura lá na esquerda para o Paulo César. Cruzamento, a bola desviada, Vitor está fazendo a defesa. Vai tocando sua bola no campo de defesa. O Avaí está fazendo 2-0 no Barueri. O São Paulo está ganhando do Santo André 1-0. Passamento na frente. Jonas tenta o cruzamento. Conseguiu fazer o bloco. Ali para Paulo César. Chiesa. Escapou bem da marcação. Vem Rafael Marques. O Chiesa faz o toque para o Adeilson. Adeilson contra Diego, ainda ele. Cruzamento muito forte, bola pela linha de fundo. Vamos ver então o gol do São Paulo. São Paulo que está vencendo o Santo André lá no estádio Santa Cruz, em Ribeirão Preto. O gol foi marcado pelo Jean. Uma bela jogada pela esquerda do Júnior César. E o Jean pegando de primeira dentro da área. Veja só que belo gol do São Paulo. 1-0. Por enquanto, o novo líder do Campeonato Brasileiro, São Paulo, vai chegando a 46 pontos. Contra 44 do Palmeiras, 43 do Inter, os três primeiros colocados. O Atlético Mineiro é quarto com 41. Aqui está 3-0 para o Grêmio. Vitor com a bola. Levanta para o ataque na direção de Souza. Ele perde para o Rúdia. Sobra do Hockenbach. Conseguiu levar, mas cometeu a falta. DFC, 100% futebol. Fluminense na sua defesa com Luiz Alberto. Lançamento lá na esquerda para Paulo César. Ele contra Diego. Último toque do Diego, lateral para o Fluminense. Adeilson. Uma jogada individual do Adeilson. Invadiu a área, chutou para o meio da área, tira o Hever. Voltou para o Rui. A deixada para o Eki Gonzalez, que acaba batendo em cima da marcação. Sobra do Souza aqui na esquerda. Fábio Rockenbach. Bom, o passe para o Bruno Colasso. Evitou a saída. Herrera contra Gol. Para o Herrera, que se desviou. Falta do Argentino Herrera. Em cima do zagueiro Gol. Quem mora fora do Brasil já pode matar as saudades do país. Assistindo o canal BFC. A melhor cobertura dos jogos das séries A e B do Brasileirão. Consulte o site www.bfc.tv. São 35 minutos, Batista, 3-0 para o Grêmio. E o Cuca aí com muitos trabalhos para fazer esse time do Fluminense. Muito trabalho e grandes problemas para resolver. Né? O Fluminense até agora teve um chute do banco. Menos de 10 minutos, eu acho que não chegou mais dentro da área do Grêmio. Incrível ver o time do Fluminense. A gente é acostumado a ver um grande clube, com grandes times, mas o Fluminense não tem capacidade, não vê capacidade do Fluminense de reação. Não chega, não consegue chegar no ataque. Quem sabe agora com o Rui, ele contra Bruno Colasso, foi na bola, apenas o tiro do meta. BFC, 100% futebol. De participar do programa Bola Direta, mande sua mensagem através do site www.bfc.tv e assista no canal BFC os comentários de nossa equipe. O Grêmio que vai fazendo 3-0, né? Um dos gols
dos gols que foi marcado de pênalti pelo Tcheco. Primeiro bateu o Jonas, e o assistente José Ricardo Linhares mandou voltar. E aí o Tcheco acabou batendo o pênalti fazendo. Adeilson tentando. Roubada do Fábio Rockenbach. Trabalhando bola na frente para o Adilson. Mais à frente para o Herrera. De primeira com o Tcheco. Vai chegando o Grêmio no ataque. Agora o Tcheco dobrou, perdeu para o Diogo. Na sequência o toque do Gum para o Diogo. Rui. Bruno Colasso na marcação. Herrera contra Gum. Melhor para o Gum. Frente com o Chiesa. Marcada no pelo Hever. Falta em cima do Chiesa. Passamos de 37. Souza, Herrera, deixou para Rockenbach, tocou para o Jonas, invadiu a área, adiantou demais, Rafael saiu para tocar. Olha a troca de passes do Grêmio, agora o Jonas perdeu a chance. É, a gente vê, olha só a facilidade do Grêmio chegar dentro da área. O Grêmio joga em ritmo de treino, toca de passes sem que o Fluminense consiga por resistência. O Grêmio se força um pouco, sempre chega dentro da área e o Fluminense, olha só, sem força nenhuma, e não marca, isso que eu dizia. A chance do Fluminense era de avançar essa marcação, mas o Fluminense não tem essa capacidade, não tem confiança para sair. Ele fica todo atrás, deixa o Grêmio tocar a bola e aí sofre justamente com a troca de passes do Grêmio. Isso, Batista, que no treino da sexta-feira, o técnico treinou bastante, trabalhou bastante a questão da marcação do meio campo e também dos quatro zagueiros, quatro jogadores de defesa. É do Bruno lá pela direita com o Adilson. Acabou perdendo para o Adilson. Henrique Gonzalez para Chiesa. Outra vez com o Gonzalez. São 27 passes errados, 11 do Grêmio e 16 do Fluminense. Escolta agora para o Chiesa, cortou bem o Hever. É, isso que o Fernando acabou de falar foi justamente o que eu detectei logo no início do jogo, mas nos primeiros movimentos do Fluminense somente, né? O Fluminense vai marcar em cima, vai complicar a saída de bola do Grêmio. Mas a falta de confiança leva os jogadores a recuarem. Eles agora não conseguem sair, eles marcam do meio campo para trás somente. E não tem a confiança de sair para marcar ofensivamente. Luca, realmente com muito trabalho, ele que é o sexto técnico comandar o Fluminense neste ano, que começou com o René Simões, passou aí com o Gilson Gênio, que foi interino, depois veio o Carlos Alberto Parreira, o Renato Gaúcho, o Vinícius Eutrópio e o Cuca aí, que está no seu terceiro jogo, vai conhecendo a primeira derrota. Bom, cara, chega o Fluminense, abertura na esquerda, está impedido o Adilson. PFC 100% Futebol. Vitor não tem pressa nenhuma para fazer a reposição de bola. Atendo forte para o ataque na direção do Jonas. Ele contra Gum, de Luiz Alberto. Sobra do Tcheco. Tcheco para Jonas. De calcanhar para o Tcheco. Souza vai entrando. Tcheco prefere concluir para o gol em cima do Rafael. Na temporada 2009, o Grêmio terminou em segundo lugar no Campeonato Gaúcho. Terceiro colocado na Taça Libertadores da América, eliminado nas semifinais pelo Cruzeiro. No jogo de hoje são 56 partidas do ano, 28ª vitória vai conseguir o Grêmio. 105 gols por enquanto, com os três de hoje. E o Jonas é o artilheiro do time na temporada, já marcou 22 gols no Olímpico. Contando com o jogo de hoje, são 27 partidas em casa neste ano e a 20ª vitória, 27 empates. O Grêmio não perde aqui no Olímpico desde 13 de setembro do ano passado, quando perdeu para o Goiás pelo Brasileirão. Souza tentando a jogada. A sobra do Adeilson. Escapou da falta. Recuou para Luiz Alberto. De um lado ao outro, a bola chega até Gum. 3-0 para o Grêmio, 41 minutos e 20 do primeiro tempo no Olímpico de Porto Alegre.
meio para o Rúcia. Abertura na esquerda para Paulo César. Na frente, a jogada forçada com Chiesa. Deixou de lado para Adeilson. Outra vez Paulo César. E aí toma lançamento para o outro lado. Com o Rui de cabeça para o Conca. Boa jogada do Flu agora. Conca, o toque, passa na frente do gol. Chega agora para o Chiesa. Marcada luta do Hebrido. Recua para o Paulo César de primeira. Essa bola vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o goleiro Vuto. E agora, Batista, o Fluminense conseguiu chegar aí na habilidade do Conca. Faltou aquele último toque. É, a primeira jogada e a única jogada do chute a gol foi justamente dele, né? Do Conca. Está tentando fazer a jogada individual, porque coletivamente o Fluminense erra muito. Não tem aproximação. O Fluminense parece um time perdido e sem confiança. Isso é nítido. Se vem em campo, justamente jogadores sem confiança e faltando técnica, qualidade para levar essa bola individualmente e tentar uma jogada. O time não consegue chegar, não consegue ser consistente, então não oferece perigo ao Grêmio, não machuca, como se diz assim na gíria do futebol, o time adversário. E com isso o Grêmio está muito confiante em campo, joga muito bem o Grêmio, uma partida tranquila, troca de passe e chega na frente na hora que força, ele chega na frente. Só que o Grêmio agora já fez um placar, já está 3-0, o Grêmio agora só toca a bola e deixa o tempo passar. Vamos ver no segundo tempo o que ainda tem para oferecer o Grêmio e o Fluminense, mas o Grêmio já está com a vitória encaminhada. Agora o Wallace Nascimento Valente, o assistente aqui da Sociais, o Carlos Perkenbrock. Acaba não se acertando muito ali, mas o Wallace voltou atrás, que é dado para um lado, e o Bandeira deu para o outro lado. O Arthur foi para o Bandeira, arco lateral para o Grêmio. Claro, né, Gustavo? A vitória encaminhada por aquilo que a gente está vendo nesse primeiro tempo. Esse Fluminense muito no segundo tempo, mas teria que usar realmente muita qualidade, subir muito o time do Fluminense, que até agora, olha só, o Fluminense não consegue chegar na área do Grêmio. Até 46, nesse primeiro tempo de 3-0 para o Grêmio. Em princípio, aí, dois gols do Souza e um do Tcheco. Teve um gol contra ali do Adeus, um desvio do Adeus, numa falta cobrada pelo Souza, um jeito que o Wallace Nascimento Valente vai dar na súmula. Está dando 3-0 o Grêmio com muita facilidade nesse primeiro tempo. O Grêmio vai chegando, neste momento, a quinto lugar no Brasileiro. Volta para o Fluminense pela esquerda, Paulo César. Levantamento na área. Rafael Marques tirou. Souza tenta completar, pega mal a sobra do Rúcia. Vamos para Paulo César. Lançamento agora para Luiz Alberto, ele contra Heber. Heber fez o corte de cabeça, queria uma falta, arbitragem nada marca, da lateral para o Fluminense. Chegamos a 45, entramos aí no último minuto do primeiro tempo, na tela para você a confirmação. Rui. Pegaram um se aventurando lá no ataque. Diogo erra o passe. A sobra do Bruno Golaço. Lançamento lá para o Herrera. Corte feito por Paulo César. Volta a bola para o Heber. E tem o lançamento para o ataque. Gustavo. Paulo César protege e recua para o goleiro Rafael Fernando Becker. Sobre essa viagem do Fluminense ao Peru, a equipe retorna hoje ao Rio de Janeiro. Amanhã cedo começa o deslocamento até a capital Lima. E vai ser uma maratona em 17 horas entre voo e aeroporto, até chegar no local da partida, que é em Piura, a jogar contra o Aliança do Peru. É, situação do Fluminense, muito ruim no brasileiro, tem que se dedicar em Piura, está passando por fora. O Grêmio tem que pensar na última chance agora. Jonas levanta para o Herrera, tira o gol. Bola para Diogo. Diogo para Rui. Esgotado o tempo regulamentar, ergue o braço, Wallace Nascimento Valente. Termina o primeiro tempo, 3 para o Grêmio, 0 para o Fluminense. Reportagem do PFC, no gramado aqui do Estádio Olímpico. O repórter Fernando Becker acompanhando a saída dos jogadores do Grêmio e também do Fluminense. Aguardando aqui, né, a chegada do Souza, ele que
fez aí pelo menos um gol que vai ser registrado na súmula. Tem que ver se o árbitro vai marcar o segundo gol do Souza. Souza, vocês se esforçaram, né, para valorizar esse time do Fluminense, mas nesse primeiro tempo deu para ver a fragilidade do adversário e vocês souberam aproveitar. Eu acho que o grande segredo de um jogo como esse, como todos os jogos que nós fizemos em casa, é marcar no começo do jogo, né? A equipe do Fluminense veio com a proposta, mas aí não existe proposta. Quanto um gol cedo, a equipe fez o gol cedo, soube trabalhar a bola e aproveitou as oportunidades. Se você prestar atenção, foram 3, 4 oportunidades e 3 gols. Então a equipe está de parabéns. Agora é aquele negócio, é colocar na cabeça e manter, né? Porque um jogo como esse, você volta para o segundo tempo, meio como já tivesse ganho o jogo, e futebol a gente já conhece há muito tempo. Fluminense já no gramado, o Grêmio vai voltando nesse momento, o Cuca aí vai projetar 2 alterações do tricolor carioca, Fernando. Exatamente, está colocando o zagueiro, camisa 13, Cássio, tira o lateral esquerdo, Paulo César, coloca o garoto Marquinho, camisa 16, e tira o meio campo, Equipe Gonzalez. Vamos ver aqui com o Marquinhos. Marquinho, o que o técnico que conversou com vocês no vestiário, no seu entendimento, o que é possível fazer ainda no segundo tempo? Principalmente reagir, a gente não pode simplesmente tomar os gols e baixar a cabeça. A gente começou a pegar a bola, começou a tocar de lado, e é isso que a gente não pode fazer. A gente tem que começar a atacar mais o time deles pra gente procurar o empate e tentar realmente fazer uma virada. Você acha possível uma virada ainda? Com certeza, tem que achar, senão tem que desistir de jogar fora. Gustavo? E aí, Batista? O jogador tem que entrar, o que o técnico consegue dizer mesmo do vestiário aí tomando 3-0 ainda? Não, é exatamente isso que o Cuca falou, que os jogadores do vestiário devem escutar. Agora a qualidade técnica é fundamental para que isso aconteça. E só a vontade do treinador ou a vontade dos jogadores, não adianta. Você lá dentro do campo tem que fazer com que as coisas aconteçam e com a bola no pé. Para criar bastante, para marcar, para ter uma reação, é preciso qualidade técnica também. Agora, e confiança. Está sem confiança e falta pelo menos 2 jogadores, pelo menos os atacantes que agritam o time adversário, coloquem medo para o meio campo adversário ter que defender, a defesa se posicionar também lá atrás, mas não, da maneira como joga o Fluminense, a defesa vai para frente, o meio campo se lança e apoia os atacantes, e aí o time fica atuado o tempo inteiro. É o que aconteceu, foi o que aconteceu no Fluminense no primeiro tempo. Fernando, ao lado do Jonas. Jonas, como é que foi aquela história do pênalti ali? Você pediu pro Tcheco para cobrar? É, eu pedi, que eu tava confiante. Aí acabei desperdiçando, mas o Tcheco foi, fez o gol e foi mais ou menos assim. Levou uma dura do autor no intervalo? Não, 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 só foi o jogo nas coisas. Gustavo. Ele queria fazer o 13º se isolar na artilharia, né, Matheus? Aí pegou mal, foi sacado no pênalti. É, e a sorte dele, não tá vendo que é levado duro, mas deve ter. O autor deve ter chamado a atenção dele, porque existe um batedor, e esse batedor deve bater o pênalti. Estava só 1-0. Agora, o autor não gostou nada, a gente viu ali na beira do campo, quando o jogo bateu. E pela sorte dele, o jogo mandou voltar. Vai autorizar o Wallace Nascimento Valente. Vamos para o segundo tempo de Grêmio e Fluminense aqui em Porto Alegre. Autoriza o árbitro. Rola a bola Fluminense. 45 minutos finais do jogo no Olímpico. Está 3-0 para o Grêmio. Diego recuando, bola apertada ali para o Rafael Marques. Adilson para Herrera. Muito forte, olha para o Tcheco, sobra de bola do Rui. Diogo. O Rúcia. Falta do Jonas em cima do Rúcia. O Zé Alberto faz a cobrança, tocando de lado para o Cássio. Rui faz o lançamento na frente para o Chiesa. Bruno Colasso chegou na bola. A proteção ali do Hever para a saída do goleiro Vitor. Vitor manda para o ataque. Falhou o gol. Jonas na sequência perdeu para o Rúcia. Luiz Alberto para Cássio. Entrou no segundo tempo. Agora o Cássio tenta o lançamento lá para frente. De graça para Bruno Colasso. Tcheco. A casa do meio campo ali, o Tcheco para o Vitor. Rafael Marques.
Diego. Fábio Hockenbach. Tem Marquinho na marcação. Ficou para Diego. Diego para o Souza. De primeira para o Hockenbach. Passou bonito pelo gol. Inversão agora para o Jonas. Tentou o toque ali com o Dzeko, recebeu na frente, Rui protege, chega na frente. E aí sai com bola e tudo lá, o Rui, apenas o lateral. Está dando só o lateral, o Wallace Nascimento Valente. Mostra a bola favorecendo a equipe do Grêmio. Torcedor do Fluminense, bastante desapontado com o desempenho do time do primeiro tempo, ao contrário dos gremistas aí que vão fazendo muita festa. Herrera. Tentou a conclusão, bola muito fraca, tranquila para o goleiro Rafael. Marca do gol. Toda semana um convidado especial, ainda você pode sugerir um gol para ser exibido no programa. Participe, veja como, no site www.pfc.tv. Adilson tentando o toque de cabeça, bola sobra ali para o Rute para Marquinho. Chega bem pela esquerda, Marquinho. Entendimento agora do Adilson. PFC 100% Futebol. Campeão! Fecha! Zanotto lá na frente, no direção do Herrera. Ficou bem Luiz Alberto, a sobra vai ser do Souza. Chegou o Rute na marcação, Souza conseguiu passar, tentou o toque para o Herrera, bola muito forte, Luiz Alberto protege, a bola vai se perdendo pela linha de fundo, tiro de meta para o goleiro Rafael. Jonas, uma roubada para cima do Cássio, cruzamento para o Herrera, passou pelo Rafael, que se recupera e faz a defesa. Grande chance do Grêmio agora desperdiçada por Herrera. O Fluminense tenta sair agora no contra-ataque, Marquinho, Conca, lançamento para o Marquinho, boa bola na cara do Vitor, chutou cruzado, a bola vai passando e Bruno Colasso vai afastar porque não tem ninguém do Fluminense e Rui chega atrasado. Olha só o lance aí do Jonas, na falha do Cássio, cruzamento certinho para o Herrera. E aí o Rafael fez uma grande defesa salvando o Fluminense. É, ali quando ele recebeu, em vez de dominar, trazer para o lado que ele trouxe, né, o Gustavo, já era para dar o toque de primeira no canto esquerdo do goleiro, mas eu acho que faltou confiança, porque essa bola cruzada dentro da área, você também pode errar feio se não tiver habilidade suficiente para fazer esse toque de primeira em gol. Grêmio foi no Campeonato Brasileiro do ano passado, foi vice-campeão, levando o título para o São Paulo, estou 72 pontos de Grêmio. Tricolor gaúcho, que é bicampeão brasileiro, conquistou os títulos no ano de 81 e 96. O Fluminense no ano passado foi 14º, conquistou apenas 45 pontos. Campeão brasileiro uma única vez em 1984. Dzeko para Jonas. Vai passar o Bruno Colasso. Recebe o Bruno. Fez o cruzamento buscando o Souza, bola muito fechada nas mãos do goleiro Rafael. Passamos de 5 minutos do segundo tempo. No Olímpico em Porto Alegre, o Grêmio vai vencendo o Fluminense por 3-0. Diego cobrando lateral para o Souza. Também o Rúdia, volta a bola para Diego. Hever. Lançamento para o Adilson. Já passou pelo Marquinho. Na verdade era o Cássio que estava no lance. Levou bem o Adilson. Conseguiu o cruzamento. Tira o gol. A sobra do Herrera. Bom o drible. Mais um. Tentou a conclusão. No canto para a defesa de Rafael. Foi bem o argentino Herrera agora na jogada. A conclusão é que saiu fraquinho. E aí facilitou a defesa. Veja só do goleiro Rafael. O Grêmio que hoje não tem Maxi Lopes, ele foi expulso contra o Náutico no domingo passado lá no Recife. E o Herrera vai ganhando essa chance aí de ser o titular ao lado do Jonas. Com a bola do Rui para o Marquinho. O Zanotto pegou muito mal na bola.
vai saindo do outro lado lá, o Bruno Colasso acabou não ficando, já havia marcação de uma falta em cima do lateral esquerdo do Grêmio. PFC, 100% futebol. Alberto domina pelo Fluminense. Joga para Marquinho. Ele contra Thiago. Leva vantagem o Marquinho. Volta aqui no meio para o Ponca. O passe do Ponca, corte feito pelo Thiago. Thiago para o Souza. Ótima jogada do Souza para o Adilson. Tem muito espaço o Adilson agora. Lançamento para o Thiago. No meio do caminho, o Thiago faz o corte. A bola vai se perdendo pela linha de fundo. Escanteio para o Grêmio. Tendo uma boa participação no jogo, Adilson, hoje, hein, Batista? É um jogo tranquilo, né, Gustavo? O meio de campo do Grêmio, assim como a defesa, não estão tendo trabalho. Claro, a marcação é natural, simples. Né? O ataque que está se movimentando da maneira como bem entende, e sempre que chega, chega com perigo. Souza cruzando na área, tirou o Marquinho, volta a bola para o Herrera. Conca na marcação, melhor para o Herrera, boa bola para o Souza. Conseguiu o cruzamento, bola muito forte lá dentro da área, na tentativa era do Rafael Marques. A sobra do Tcheco, pra cima da marcação lá, Tcheco acabou perdendo. Olha só onde está o time do Grêmio inteiro, só tem os dois zagueiros aqui no meio campo, o resto está tudo dentro da área do Fluminense. Isso já mostra que os jogadores não estão com respeito nenhum pelo ataque, pelo meio campo, pelo ataque do Fluminense, né? Tá todo mundo atacando. Grêmio Fluminense. Já disputaram 35 jogos. Esse é o 36º jogo entre as duas equipes pelo Campeonato Brasileiro. O Grêmio vai conquistando aí a 15ª vitória. Tem vantagem o Grêmio. Hoje vai chegando a 15 vitórias contra 11 do Fluminense. Primeira vez, 24 de outubro de 71. Grêmio 1 a 0. Aqui mesmo no Olímpico, gol do Alcindo. No primeiro turno deste ano, no Maracanã, empate em 0-0 no dia 14 de junho. Gustavo, quando um time como o Fluminense oferece essa facilidade, né, dos jogadores vindo de trás com a bola para, como bem entendem, fazer a jogada, a defesa fica realmente muito vulnerável, né? Porque não tem movimentação e não tem como marcar de repente os atacantes, porque existe muita movimentação dentro da área e dos jogadores também que vêm de trás. Sem a marcação do meio campo, o Fluminense não consegue marcar. O time do Grêmio é todo ataque, né? E se movimenta a bel prazer, a maneira como eles querem. E quando força, por isso que eu digo, quando o Grêmio força, chega com perigo. Se não, toca a bola para os lados e o Fluminense não sai para a marcação. E agora um choque lá entre Souza e Rui. Os dois acabaram caindo. E o árbitro autorizou a entrada dos médicos em campo. Cuca conversando ali com o Adeilson e o jogo parado aqui no Olímpico. Gustavo, todo mundo sabe do problema financeiro, né, que passa o Fluminense. A informação é que são quase 3 meses de salários atrasados. Essa semana surgiu um boato sobre um bicho para não ser rebaixado, em torno de R$1 milhão. A direção e jogadores negaram essa questão. Do lado do Grêmio, como o clube não paga bicho por vitória, há um bicho já estipulado para a vaga Libertadores da América e também para o título da competição. Vai se levantando ali o Rui, vai saindo de campo. Souza também está fora. Momentaneamente, os dois times com 10 em campo. O Fluminense troca passes na sua defesa. Luiz Alberto. Conca veio buscar. Consegue o passe para o Marquinho. Tentou a jogada individual, parou no Adilson. Adilson para Fábio, vai contar. É mesmo Adilson. Já tinha dado uma chegada ali no Adilson, agora cometeu a falta. Os jogadores do Grêmio pedindo ali o cartão para o jogador do Fluminense, que vai levar. Marquinho, número 16, leva cartão amarelo. É o segundo cartão do jogo, o segundo para o Fluminense. Vou falar em cartão, né, Fernando? São muitos jogadores pendurados aí no Grêmio. Por isso que os jogadores do Grêmio estão com todo cuidado e até agora não levaram nenhum cartão. Exatamente, sistema defensivo, principalmente, muitos jogadores pendurados. Olha a tentativa de jogada agora. Marcada uma falta. Por exemplo, o Herrera. E o Herrera levou amarelo. É,
né, por exemplo, do sistema defensivo. O Mário Fernandes que está fora hoje, mas tem o Vitor, o Rafael Marques, o Bruno Colasso e também o Adilson. E agora o Herrera levou o cartão amarelo porque cometeu uma falta por trás, empurrando. Primeiro cartão do Grêmio no jogo para o argentino Herrera. Agora o Fernando falou sobre a dívida do Fluminense em 3 meses, né? Imagina como vai fazer o Brasil. Foi comentado que vão copiar o modelo europeu, eu acho certo, acho correto, quem trabalha tem que receber. Se o time que estiver devendo, tiver dívidas trabalhistas, né, reclamatórias, não pudesse escrever no campeonato seguinte, não vamos ter campeonato. Conca cobrando falta na área, desvio de cabeça, gol! Siqueza. A falta cobrada pelo Conca, a defesa do Grêmio ficou parada olhando. E o Chiesa entrou em condição legal para de cabeça tocar na saída do Vitor, que nada pôde fazer. Diminui o Fluminense no Olímpico. 3 para o Grêmio, 1 para o Fluminense. Na bola parada, o time carioca diminui, Batista. Falha da marcação na defesa do Grêmio. Movimentou bem os jogadores do ataque do Fluminense, entraram 2 jogadores sozinhos, somente com 1 na marcação, e a marcação que estava na frente, adiantada. Jogador nas costas do defensor, 1 a 0. Gol do Fluminense, diminui. Olha o Jonas tocando para o Herrera na cara do goleiro, voltou para o Jonas, tira, gente, a contra! Na sequência, Cássio tentou tirar e jogou contra o próprio gol. 4 para o Grêmio, 1 para o Fluminense. Gol contra de Cássio. Esse agora, nenhuma dúvida que é gol contra. Batista. Sem dúvida nenhuma. Favorou o garoto ali na hora de tirar a bola de cabeça e jogou contra o patrimônio. Quando o Fluminense fez o gol, pelo menos descontou, né? Mas logo em seguida o Grêmio já novamente bota a diferença de 3 gols, 4 a 1. E é a situação que vive o Fluminense, é uma pena. Os jogadores estão sem confiança e fazem as coisas assim, na pressa e com medo. E esse foi o tipo da jogada, foi com medo do jogador que entrava nas suas costas. Aí jogou contra o outro. Bom, Maiaco, agora o Grêmio com esse gol aí tem o melhor ataque da competição junto com o Internacional, né? 47 gols marcados, assim como o maior rival do time gaúcho. E sobre o Chiesa, marcou o 5º gol dele no Campeonato Brasileiro, agora ele é o artilheiro do Fluminense na competição. 4 a 1 para o Grêmio. O Jonas estava ali prontinho para fazer o gol. O Cássio entrou atropelando. Não tenho as minhas dúvidas, você falou que agora sim o gol contra, né? Porque o anterior também tinha sido gol contra. Agora foi cruzada pelo Souza, né? E desviada, será que o jogador que está com a bola? Olha isso. Para a direção ao gol. Talvez esse aí também, a jogadora. Normalmente o juiz vai precisar um gol para quem faz o cruzamento. O Herrera foi que cruzou, né? Será? É. Vamos ver. Existe essa possibilidade. Deu uma pegada no Diego. E o Alisson nesse momento valente vai mostrar mais um cartão amarelo do jogo para o Pérez do Fluminense, Adelilson. Tinha mais bola. Só o Diego pela frente, Adelilson. Situação complicada do Fluminense, vai tomando 4 a 1. Mais um time vai tomando 4 a 1 aqui no Olímpico. Cruzeiro, Flamengo, Atlético Mineiro, agora o Fluminense. A campanha realmente incrível do Grêmio em casa nesse Brasileirão. Chegando aí 13 jogos, 10 vitórias, 13 empates, não perde em casa desde 13 de setembro de 2008. Bruno Colasso, chegando pela meia esquerda. Acaba de Grêmio para Adilson. E outra curiosidade, né, Maiaco? A 5ª goleada do Grêmio por 4 a 1 jogando aqui no Estádio Olímpico nesse Campeonato Brasileiro. Que grande gols dos seus adversários em casa. Olha o Souza, invadiu a área. Rolou para o Fábio Rottenbach, bateu bola de desvio. Vai pela linha do fundo desse campo. Olha, nós temos aí apenas 16 minutos do segundo tempo. Escanteio cobrado, Fábio
para o Hockenbach. Pede para o Tcheco passar. Recebe o Tcheco. Para cima do Marquinho. Ainda o Tcheco. O Marquinho. Para o problema. Gustavo, deixa eu também me corrigir, que eu falei, isso é uma realidade, né? Do problema, dos problemas financeiros das equipes e o problema do Fluminense. Claro que eu exagerei, foi força de expressão, dizer que não teríamos campeonato. Agora, teríamos campeonato brasileiro, mas com um número de clubes bem reduzido, né? Porque muitos clubes, não todos, não podemos generalizar, né? Fazem o campeonato, escrevem o time, mas a dívida muitas vezes fica para o ano seguinte. Aqui, como no Beatriz para o Chiesa. Bom drible para cima do Diego, domina Chiesa. Junto ali a linha de fundo. Recua para Marquinho. Outra vez o Chiesa. Conseguiu o toque para o Conca. Bom drible do Conca. Ajeitou para o Marquinho, chute cruzado. Pela linha de fundo. PFC 100% futebol. Participe do programa Bola Direta, mande sua mensagem através do site www.tfc.tv e assista no canal TFC aos comentários de nossa equipe. Jogo tocando para a Conca. Útil para Diogo. Vendo lá na direita para o Rui. Sobrinho do Souza, ainda Rui. Diogo, Rucha, Conca agora faz a abertura para o Adeilson, outra vez o Conca, bela do Fluminense, Marquinhos e o Rucha, corta feito pelo Souza, Herrera, o cara do time do Fluminense, agora está com o Marquinhos outra vez, Conca, chega também o Souza, como consegue fazer a abertura para o Diogo. Vai arriscar de longe o Diogo. Foi muito mal na bola. PFC 100% futebol. Quando sai do seu campo de defesa com o Heifer, fazendo o lançamento para o Jonas. Ele contra o Luiz Alberto, chega primeiro o Jonas. Só agora vai chegando o Bruno Colasso. Bola para o Bruno Colasso, que perdeu para o Luiz Alberto. O Marco não estava jogado, só que houve uma marcação de falta para o Fluminense. É agora. Fernando Becker. O Lucas já preparou aí a terceira e última operação. Vai entrar Fábio Neves, camisa 15, e sai Adeilson. Já já o Fábio Neves. No lugar do Adeilson, terceira e última substituição do técnico Cuca no jogo.
isso foi a última substituição do Fluminense no jogo. Tcheco cobra escanteio. Rafael Marques foi lá em cima, tentou de cabeça, pegou muito mal na bola. Mas havia também cometido falta o zagueiro do Grêmio. A tentativa de gol lá do ataque. São 22 minutos aí, Batista, metade do segundo tempo. 4-1 para o Grêmio no jogo. Ele continua tocando a bola, administrando o jogo. Quando chega como agora, chega com facilidade, ele dribla com facilidade, chega perto do gol do Fluminense. E o Rafael agora faz uma bela defesa. Mas é um jogo de um time só, vamos dizer assim. O Fluminense faz o seu papel, se defende. Chegou duas vezes com perigo, com dificuldade de defender. Mas porque o Grêmio relaxou um pouco também. Para tentar a jogada, agora tirou o Diego. Tentou de novo a sobra do Fábio Rockenbach. Recuando demais a bola. Ganhou o Marquinhos na dividida, da saída do Vitor. O cruzamento parado. Abriu. Antes que o Rui chegasse na bola. Copiou a defesa do Grêmio agora. O Fábio Rockenbach foi brincar ali na defesa. E o Marquinhos teve a chance. Olha só, cruzou do escudo do Rui. Abriu o braço. Acabou chegando no primeiro. Esse é o problema do time contar com certa facilidade no jogo como tem o Grêmio hoje, né? Relaxa na marcação, facilita, e aí, claro, dando chance, o Fluminense chega. Rui agora faz o cruzamento na área, tira de lá Fábio Rockenbach, a sequência bobeada, o cruzamento é feito, Rafael Marques tira. Ontem Bruno Colasso, lance normal para o árbitro. Souza tenta puxar o contra-ataque agora. Boa bola para o Fábio Rockenbach. Para cima do Cássio, Rockenbach botou na frente, Cássio chega primeiro. E acaba ainda recebendo a falta. Falta cometida pelo Fábio Rockenbach. Faltou velocidade agora para o Rockenbach no lance. E o Cássio acabou levando a melhor. Marquinho. Toca atrás com o Rui. Lançamento aqui na esquerda, está impedido o Chiesa. PFC 100% Futebol. Paulo Autuori, o técnico do Grêmio. Sempre com uma cara fechada ali, a expressão, né? Querendo mais e mais do time que está fazendo 4-1 no jogo até aqui. Bruno Colasso para Jonas. Curtinho com Bruno Colasso. Avança pela esquerda, vem chegando o Rui. Erro de passe ali, cortou o Diogo. A sobra é do Adilson. Boa jogada do Adilson com o Souza. Recebeu de volta. Herrera tentou para o Jonas. Caiu para o Souza. Se fecha o Fluminense. Falta do Souza. Falta do Rutia. O equatoriano argumenta ali com o Wallace Nascimento que o Souza deu uma forçada. O Souza deixa ali a perna, Batista. É, deu uma forçada ali. Eu espero que o Souza. Mas o jogador também errou o bote, viu, Gustavo? Ele deixou a perna na frente. Interferiu, né, na progressão também do Souza. E o Souza, é malandro, né? Aquela malandragem do futebol. Que sentiu a perna do jogador do Fluminense, também desabou e favoreceu, né, o árbitro que está se afogando. O Souza, que tem um ótimo aproveitamento em cobranças de falta, no ano está posicionado ali na bola. Deu uma falta, poderia também não ter dado, mas... Quase 28 metros do gol, Souza jogou longe do gol de Rafael, apenas 5 metros para o Fluminense. Embora fora do Brasil, já pode matar as saudades do país assistindo o canal PFC. A melhor cobertura dos jogos das séries A e B do Brasileirão. Consulte o site www.pfc.tv. Rafael tentou lá para frente, Diego fez o corte. A sequência é Fábio Rockenbach para Souza. Tocado pelo Diogo. Souza. Diogo não desiste. Toca por último a bola, jogador do Fluminense. Lateral para o Grêmio. Bruno Colasso já cobrou a bola para Fábio Rockenbach. Levanta na área para o Herrera. Rafael. Fez a defesa. Herrera já tem cartão amarelo. Valoriza lá o goleiro Rafael. Houve falta. Herrera também não tem muita necessidade de se fazer esse lance, né, Batista? Não precisava, exatamente. Herrera se desculpa, fala que não viu. Ah, viu, sabia. Direção na, a bola na direção do goleiro. Ele foi e se joga contra o goleiro. Ah, poderia ter evitado. PFC 100% Futebol.
torcida do Grêmio feliz da vida no Olímpico. É, parece que machucou mesmo, né? Demorando a recuperação do Rafael, né? É, porque perdemos com 4-1, faz tempo todo. Deitado com o goleiro do Grêmio, o foi forte. E o Cuca já fez as três substituições, já, né? É, também por isso, cara. Né? E o goleiro vai também com os braços em cima para pegar a bola, então fica totalmente desprotegido. Pega ali na costela, pegou do lado ali, machuca. Se pegar em cheio, pegar bem, parece que pegou, né? Tentando o toque para o Diogo, quarto feito pelo Tcheco. Essa peça foi com o Rafa, ótimo passe para o Adilson. E espaço Adilson. Então o toque para o Souza, quarto no meio do caminho do Rúdia. E a bola chega para Fábio Neves. Entrou a ponta no jogo, está cheio de gás no Fábio Neves. Marquinhos e Chiesa. Toque para o Marquinhos, vem Rafael Marques na marcação, melhor para o Marquinhos. Prende a bola. Pela esquerda, tentou a jogada, agora vem na marcação o Fábio Rottenbach, que bola se lançou, mas o que é falta do Fábio Rottenbach. É uma boa chance aí na bola parada, agora para o tricolor carioca tentar diminuir o placar. Aqui no Olímpico, com o Porto Alegre, uma repetição, mas o Rottenbach trava a bola, mas também derruba o jogador do Fluminense. Exato, primeiro lance legal, agora no segundo, vai. Bola na área do goleiro Vitor, foi assim de bola parada que o Fluminense diminuiu com a Chiesa. Olha só, 31 metros, é um pouquinho mais de distância para o gol. Cobrança, Fábio Neves. Ele está indo direto nas mãos do Vitor. Ele vai dar uma semana inteira para trabalhar, é isso, a jogada do Vitor que vem contra o Goiás em Goiânia. Fluminense não, Fluminense tem Copa Sul-Americana no meio de semana, tem viagem para o Peru, jogo da Cultura contra o Aliança Atlético, Brasileirão do domingo, Avaí, o adversário do Fluminense Maracanã. E essa tentando a jogada, o Bruno Colasso pega a sobra de rua para o goleiro Vitor. De um lado aí, né? O Cuca já fez as três substituições, do outro Paulo Antuário não mexeu no time ainda. Tcheco está tudo atrás. Bruno Colasso para a régua. Rafael Marques agora com ela. Entra para o Souza. Deu bem no Ruth. Lançamento lá na frente. Santos não tem o domínio. Agora se perde para a linha de fundo em tiro de meta para o goleiro Rafael. PFC 100% futebol. Momento do campeonato, na virada aí do retorno, o Grêmio não falava muito em título, mas como os primeiros colocados perderam aí nas últimas rodadas, principalmente Inter e Palmeiras, o Grêmio passou a acreditar que dá sim para chegar ao título. É, Gustavo, há pouco você falou que o Grêmio não tinha mexido, o Paulo Dói não tinha feito nenhuma substituição, né? Eu acho que seria a hora, né? Porque é hora de colocar os jogadores também a trabalharem, que estão no banco, olha lá. Fábio Neves para cima do Diogo, passou bonito, tocou no meio, tira parcialmente o Rottenbach, é sobra do Ponta. Chegou no primeiro.
passe em espaço a favor do time. Lindo ponto. Diego trava. Com Cabrinho, fica com ela. Cruza na área. Passou pelo Adilson. A sobra do Marquinho. Recuou para o Ruth. Bateu para o gol. Vitor faz a defesa. O equatoriano pegou bem na bola. E aí o Vitor fez uma grande defesa. A delírio do torcedor aqui no Olímpico. E sempre vibra muito com as defesas do Vitor. Batista. É, eu ia dizer que também sempre é bom para os jogadores que estão no banco, né? Parece que está se movimentando agora. Batista. Oi. Pois é, parece que o Autori andou te ouvindo, viu? Não sei como. Mas assim que você acabou de falar, ele mandou o massagista Zezinho ir buscar o volante Túlio e o zagueiro Léo, que até pouco tempo era titular, teve uma lesão e voltou como reserva para o Rafael Marques. É, exato. Porque serve de estímulo para os jogadores que estão fora. Sempre é bom mesmo que por pouco tempo participar do jogo, né? Principalmente também para poupar jogadores de alguma situação, um incidente que possa acontecer no campo, né? De uma lesão. Então, jogadores importantes também que estão no campo saírem para descansar e importantes que estão fora, que porventura podem entrar em jogos importantes também. Agora marcada uma falta em cima do Bruno Colasso. Olha o lance aí de novo, a batida do Rutia. Mexida dupla no Grêmio. Tcheco. Recuando para Adilson. Mais atrás para Rafael Marques. 4 para o Grêmio, 1 para o Fluminense. Olha aí o Léo e o Túlio. Entrada dos dois de uma vez só. Jonas para Thiago. Mais atrás para Adilson. Éder. Bruno Colasso, Fernando Becker. Saem Adilson e Souza para a entrada de Léo 14 e Túlio 15. Chega bem o Souza pela esquerda, cruzamento por baixo, corte feito por Luiz Alberto. Já se vai esperar a cobrança de escanteio para o Paulo e vai esperar a cobrança de escanteio para a entrada do Léo e do Túlio. Ou não, não vai esperar. Pelo menos para a saída do Adilson. Sai aplaudido o Adilson. E o Souza ainda vai fazer a cobrança do escanteio. O Souza está pedindo para cobrar pelo menos o escanteio. Vai cobrar o escanteio. Pediu e ficou mais um pouquinho. Aí o Souza. Levantamento na área, Rafael tira de soco. Sobra do Fábio Hockenbach. Abertura para o Souza. Passou pelo Marquinhos, bateu para o gol. Essa bola passa na frente ali do Révere, vai pela linha de fundo. Mexeu em dois jogadores do meio, aí o Paulo Autuori, Batista. Para descansar sempre é bom, para evitar qualquer problema também físico nos jogadores. Souza é um jogador importante e o Souza foi esperto também. Sabia que era o último lance dele, hein? Agora vou arriscar daqui. Foi em direção, não foi na direção do gol, mas eu sabia que ia ser seu último lance. Dois gols no jogo, sai bastante aplaudido o Souza, substituído por Léo. É, a mudança tática na equipe realmente não tem necessidade, né? Tanto que bota dois jogadores para participarem do jogo, né? E o jogo já está, os três pontos estão garantidos. Vamos ver agora, né, Batista, se ele vai colocar aí três zagueiros ou se o Weber vem para o meio. Parece que o Weber vem para o meio. Eu jogaria com três volantes, né? Weber, Túlio e Rodolfo. É isso mesmo, né? Bem observado aí. O Weber passou para a primeira posição do meio campo. Exato. Os menores do agora, Rui, boa bola para o Conca. Devolveu para o Rui, foi muito forte. Vitor está saindo do gol para fazer a defesa.
por esta falta em cima do Thiago. Cartão amarelo para o Chiesa. Vai ter estreia hoje à tarde, hein, amanhã, na equipe do Grêmio. Uma estreia que já foi muito polêmica aí nela, o Fernando Gomes. Exatamente. Renato Cajá, meia, que foi trazido dos Emirados aí pelo Grêmio, esteve envolvido numa polêmica com a Ponte Preta, que tem uma porcentagem dos direitos federativos do jogador. Ele já voltou para o Brasil para poder jogar, mas a Ponte, com uma causa trabalhista na justiça comum, impediu o jogador de atuar pelo Grêmio. Mas o Grêmio venceu essa batalha jurídica. Ele já atuou pela equipe B no campeonato gaúcho aqui do segundo semestre, que movimenta as equipes do interior do estado. Depois eu completo. Jonas tentando o toque. Hockenbach, Jonas passou pelo goleiro, vai marcar o gol. Campeonato Brasileiro, Jonas, número 9, foi levando, passou pelo goleiro, só teve o trabalho de concluir para o gol, e desta vez não perdeu. Jonas festeja, Grêmio 5, Fluminense 1, Jonas, o nome do gol, Batista. Ele buscava muito esse gol, ele queria artilharia, né? Ele tinha tentado no pênalti, não deu certo. E agora num belo drible, olha só, drible de futebol de salão, futsal, como se diz hoje em dia, né? Tirou o goleiro da jogada, o Rafael, não entrou com bola e tudo, até por respeito. Pois é, só pela câmera invertida, Fernando. Belíssimo gol do Jonas, Fernando Becker. O Brasil perdeu um farmacêutico e ganhou aí um goleador, Jonas. Ele fazia a faculdade de farmácia, abandonou por causa do futebol, começou muito tarde, hoje ele é o artilheiro isolado aí do Campeonato Brasileiro com 13 gols. E agora Renato Cajá entrou e saiu o Tcheco. Só completando a história do Cajá, o Grêmio ganhou a batalha jurídica aí com a Ponte Preta, escalou ele no time B, que disputa uma competição estadual aqui no Rio Grande do Sul, segundo semestre, e hoje faz a estreia na equipe principal. Chamado de Renato, né? Parece que ele não quer mais utilizar o Cajá, né, o Fernando? Então, ele jogou pelo Juventude também, aqui teve um período também no Juventude, está aí o Jonas, e agora Renato no lugar de Tcheco, a última substituição do Paulo Altuori. Vamos 5-1, Fernando, e agora melhor ataque isolado do brasileiro e o goleador da competição. Passou o rival internacional com 47 gols e o Grêmio com 48. Eu tive a impressão até que na hora do gol, que ele foi da torcida, ele fez uma cara de choro, viu? A emoção lá, tá passando a camisa nos olhos, né? Parece que é a emoção de saltar na frente, ser goleador pelo menos até agora, né? Nessa partida, saltar na frente como goleador, emocionou o Jonas. Batista, que o Jonas teve um... até então teve um ano complicado no Grêmio, né? Alternando aí entre o time reserva e a equipe titular, não correspondendo, chegou a ser vaiado, chegou a ser chamado de o pior atacante do mundo por um jornal espanhol, quando perdeu no mínimo 3 oportunidades no mesmo lance pela Libertadores da América. E agora, vivendo esse momento, realmente deve estar emocionando o jogador do Grêmio. E os pais dele, agora nós estamos no estádio olímpico, né? E agora nós estamos vendo aqui, né? Realmente está chorando mesmo. Está chorando mesmo. Fala, Fernando. Os pais dele estão aqui no Estádio Olímpico, vieram passar 30 dias, mas o Jonas quer ver se prolonga um pouquinho mais aí a estada deles aqui no Rio Grande do Sul, porque ele gosta muito de ficar ao lado dos pais. Comum, né? Pegou bem o Batista ali, o Jonas chorando após o gol. 5-1 pro Grêmio em cima do Fluminense. Ainda tenta agora a jogada, Marquinho. Passe normal para o árbitro, não. Houve, marcou uma falta agora. Voltando um pouco atrás o Wallace Nascimento, ele esperou para ver se dava uma vantagem, marcou uma falta ali para o Fluminense, falta que Marquinhos acabou sofrendo. Olha o lance aí de novo. Essa é a primeira entrada no Chiesa, na sequência o Marquinhos vai pegar a sobra. Ele também vai levar uma entrada mais dura aí, veja só, do Fábio Hockenbach. Canta o torcedor do Grêmio no Olímpico. Falta contra Vitor. Urrutia, Conca. 43 do segundo tempo, está 5-1 para o Grêmio.
Barreira posicionada certinha, conta na cobrança sobre o gol de Vitor Tiro de Meta. Olha só, o espaço destinado ao torcedor do Fluminense já praticamente vazio, o torcedor tricolor do Rio de Janeiro. Nada satisfeito com o desempenho do time, não só no jogo de hoje, mas na temporada. O rebaixamento é iminente aí do Fluminense. Vamos ver a torcida do Grêmio. O Rui, vem Renato na marcação. O Kembach na disputa. Quando para o Diego, Diego bateu lá para o ataque na direção do Jonas. Ele contra o Cássio. Cássio faz o corte parcial, sobra do Renato. Renato toca mais atrás, bola para Rafael Marques. É, e o problema do Fluminense, né, Gustavo, é que ele olha para frente, aquele primeiro time que está saindo fora do rebaixamento é o Náutico. Tem 26 pontos, né? Então faltam 8 pontos de diferença. São 3 vitórias. E o Náutico ficar estacionado, né? Na frente, os outros, depende dos outros times também. Mais 3 vitórias é complicado. Faltando aí, Batista, 13 rodadas para tirar. Exato, e as partidas vão sucedendo, exatamente, pontos. E os pontos vão diminuindo. A chance de sair é complicada. Conca. Ou a bola da Conca para o Marquinho. Arriscou pro gol! Vitor tocou nela! Ou não? Assistente disse que não. Vamos olhar de novo o lance. Não tocou mesmo. Tiro de meta para o Grêmio. Agora Thiago chega primeiro, Fábio Neves na marcação, ainda o Thiago toca na frente ali para o Bruno Colasso. Vem o Rui também na disputa, último toque do jogador do Grêmio. Fábio Neves. O Rui agora para Diogo. Abertura na esquerda para Marquinho. Lá no meio com o Rui, perdeu para o Renato. O Fábio Volkenbach põe o Jonas para correr lá na frente. Chega primeiro aquele Luiz Alberto. Ainda Luiz Alberto. Jonas teve uma falta, arbitragem nada marcou. Luiz Alberto saiu tranquilo com ela. Chegando a 47. O árbitro prometeu o jogo até 48. 5-1 Grêmio. Primeiro ataque do Campeonato Brasileiro. Pelo menos, por enquanto, artilheiro isolado, Jonas. Bruno Colasso faz o corte. A sobra de Urrutia. O jogo vai se encaminhando para o final. 5-1 do Grêmio sobre o Fluminense. 2 gols do Souza. 1 gol do Tcheco de pênalti. 1 gol de Jonas e 1 gol contra de Cássio. Agora uma falta do Túlio. Muito ruim. E vai pedir a bola o Wallace Nascimento. Vai pedir a bola para terminar o jogo. Vitória de 5-1 do Grêmio sobre o Fluminense. Fim de jogo no Estádio Olímpico. Belíssima vitória do Grêmio. 5-1 para cima do tricolor carioca. Fernando Becker.
Antes, vamos ver o gol do Santo André, lá no Santa Cruz, em Ribeirão Preto. O Santo André acabou empatando. Um gol marcado pelo Pablo Escobar. O toque atrás para o Abney. De primeira colocou na área. Nunes! Sobrou Pablo Escobar! Gol! Jogo já finalizado. Lá no Bruno José, no Santa Cruz, em Ribeirão Preto. Fernando Becker aqui. Deu o Grêmio 5-1. Ouvindo então o artilheiro do Grêmio e do Campeonato Brasileiro, Jonas. Jonas, foi emocionante para você assumir essa artilharia? Ah, com certeza, né? Não dá para esconder que é o melhor momento da minha carreira, né? Ainda mais no Grêmio, a proporção. Então eu tô muito feliz. É o dia a dia, eu sempre converso com vocês, que vem trabalhando firme. Pô, e graças a Deus, mais uma vez, Deus me abençoou com gols. Muita vontade, dedicação e esse é o espírito. Você pensou em quem? Pensou no que quando fez o gol, logo depois? Deu pela fragrada e você bastante emocionado. Ah, eu pensei no pênalti que eu errei, não vou mentir não, porque eu queria muito fazer gol e consequentemente ajudar o Grêmio a vencer a partida. Infelizmente eu errei no pênalti. Mas vida de artilheiro é assim, acho que eu tive a tranquilidade, estava buscando o jogo, estava confiante. E por isso que no finalzinho eu pude sair. Com mais um gol aí. E o papai e a mamãe no estádio, assistindo o filhão. Não, estão aí, acho que eles chegaram, minha mãe falou, pô, Jonas, tomara que eu chegue. Já dando sorte, né? Chegou mesmo, ganhamos fora de casa, eles chegaram no sábado, a gente jogou no domingo lá contra o Náutico, ganhamos, fiz gol. Hoje mais uma vez, mais uma vitória, mais um gol. Tomara que eles possam ficar até o fim do ano comigo, eles dão sorte pra mim. Tá certo, esse aí é o artilheiro do Campeonato Brasileiro. Eu vou chegar aqui logo no zagueiro Luiz Alberto do Fluminense, bastante cercado por colegas. E mais uma vez dando explicação aí por esta fase, outro resultado negativo na competição, e ele que é o capitão da equipe. Esse é um momento difícil também na nossa carreira, né? Na sua alegria. Tive 2 anos bons aqui no Fluminense, no 2007, que conquistamos a Copa do Brasil, nos deu uma vaga para a Libertadores de 2008. Chegamos à final, perdemos, Maracanã cheio, uma festa bonita. Tive 2 excelentes anos e... É isso, né? Esse ano, sofrimento, sofrer, digamos, faz parte do futebol. A gente tem que levar, continuar levando, incentivando os companheiros para que não baixe a cabeça, né? E vamos lá, chegar no vestiário agora e motivar eles. Tem que motivar meus companheiros. Se eu jogar a toalha, você imagina eles também como é que vão ficar ali no vestiário. Então, tem que chegar lá animando eles. Diante de tanta dificuldade, como é? É muito difícil não jogar a toalha, Luiz Alberto? Não pode jogar, cara. Não pode jogar. Eu não vou jogar. Não vou jogar porque sei que nosso time tem condições, a nossa equipe é boa, não é pior, né? Te digo pior em relação a elenco, não é pior da competição, né? É um momento difícil que a gente atravessa. A gente tá nessa situação porque os resultados aqui dentro de campo não tá acontecendo. A gente não tá fazendo por onde, às vezes, algumas partidas, né? A gente está tentando, mas não está. As coisas não estão acontecendo certo, né? Acho que é animar o pessoal e passar para eles força, que o momento é um momento delicado, né? Nunca passei por essa situação, né? E é triste, a gente sofre, o torcedor sofre, a diretoria sofre, mas não pode jogar toalha. Mas quando o capitão esmorece, fica difícil. Não, os outros jogadores, tá abatido, tá chorando, não tô, tá triste. Tô triste pelo fato que aconteceu aqui hoje, 5-1 diante do Grêmio, né? Eu acho que a gente, quando é uma personalidade forte, a gente sabe que tem condições de criar um bom resultado aqui diante do adversário e sair derrotado nesse placar. A gente sente, claro, triste, normal. Mas pode ter certeza, não vou jogar a toalha não, mano. Vou chegar ali no vestiário e incentivar meus companheiros. E durante a semana também pro jogo do Avaí, não desistir. Passar para eles aí algumas coisas, alguns exemplos que a gente tem, não só no futebol, mas em outros esportes também, que as pessoas se superam, né? E as pessoas conseguem não desistir. É aquilo que eu falei, quando não tiver mais chance da gente sair dessa situação, aí sim, a gente tem que jogar a toalha, né? Mas por enquanto não, por enquanto a gente tem que continuar seguindo nosso caminho.